Bom, então vamos lá. Na última parte a gente tava brincando de pegue o pombo com o Império, né? A gente chegou ao ponto aqui de pegar a congregação do Bjorlin. E no caso nós somos o pombo agora, né? Não é a gente tenta pegar o pombo do Império. Nós somos o pombo fugindo com o exército do Loken enquanto seis Stacks nos perseguem. Eu achei que esses dois exércitos aqui estavam sem cidade, mas eles têm aqui a cidade do chumbo. Que vai deixar eles aí. E não só a cidade do chumbo, eles têm aqui embaixo também. Eles têm seis cidades ainda, vixi. Eles estão perseguindo porque eles realmente acham que vai dar bom, velho. Bom, a gente pode bater nesses dois exércitos aqui que não tá forte. E se preparar pra pegar os do Império, né? Então já vamos lá pegar aqui esses dois exércitos, dois Duraldurak, né? Os caras fez clone. Não sei como. Mas vamos lá. Bom, estamos num gargalo. Então a gente pode pegar aí bastante terreno até chegar aos reforços deles. A linha tá onde? Ok. Carruagens. Eu tô devendo uma carruagem do flagelo, né? Que morreu. Vamos lá, vamos pra cima. Duraldurak jogando magia de corvos em mim. Ou a Morgan virou o Duraldurak, né, velho? Pode ser também essa teoria. Eu me inscrevi lá já, Matheus, mas tem que esperar receber aprovação. É o que eu entendi, né? Mas eu tô inscrito já. Volta pro gargalo. Tá vindo uns gigantes ali atrás. Vamos fazer a formação que aguarda neles na Garonde. Esse é o seu grupo 3, vocês grupo 4. Carruagens, pode voltar aqui. Na verdade, vai lá pra frente, ó. Lá pra frente. Pega uma posição lá pra vocês enfim que é depois que vier deles. Vamos jogar uma magia neles ali. Legal que eu tô atacando, mas eles estão vindo pra cima então. Eles mexeram no modelo dos meio-ogro, hein? Lembra do... Na verdade, meio-gigantes, né? Você lembra como é que era os modelos do meio-gigante quando eu joguei com o Albion? Não era assim. Agora parece que eles realmente pegaram o modelo do gigante e deixaram pela metade. Tá, vem pra cá você... Cadê meu outro Sea Dragon? Sea Dragon, Sea Dragon, aqui. Vou jogar um sopro camarada nos caras ali, velho. Tá se correndo. Não, vai pegar esse druido aí. Eu sou, meu querido. Isso, garoto. Maga. Lâminas aqui. Tá, vem aqui vocês, guardanegos da Garonde. Vem ajudar a pegar os monstrinhos. Rookie!
killers. Senhor Mix está ferido. Setting for. Sarathan. Shades. Chariot to destruction. Loki, vem aqui pela lateral pra gente tacar um soprinho neles. My order. It will be. Executioners. Aê. Agora vocês podem ir pra cá. Persegue aqui. Você pega aqueles meio gigantes ali. Aqui. Aqui. Eu vou esperar o Império nesse gargalo aqui, bicho. Se a gente lutar nesse gargalo, a gente ganha. Agora são realmente meias gigantes. Como deveria ser. Não é que o modelo antes era, nossa, coisa horrível, não dá pra jogar, mas... É bom que os modelos vão melhorando, né? Porque se for piorando, tá errado. Vai derrubar gigantes. Vocês, vem pegar esse daqui. Esse cara aqui ele é herói, né? Compensa matar, hein? Compensa matar essa ideia aí. Eu acho que Kislev vai ser ainda pré-venda, né? Boto fé. Assim como a pré-venda do 2 foi uma DLC para a facção do 1, né? Porque a do 3 também não pode ser. Já que Slave tá lá. É isso aí. Assim como Norgeland, por exemplo. Não tem DLC de Norgeland, mas... Se lançar uma DLC de Norgeland, Norgeland é uma mistura de cultura de Norska com Império, mas ainda assim é Império. Kislev não é Império, mas tem mistura de, da cultura de Kislev com o Império. Então eu acho que vai lançar junto, tá ligado? Tá, o Império tá com um monte de exército aqui pra me pegar, né? Que venha. Orgulho de Massamune. Essa lâmina pirata oriental, cuja letalidade do fio é incomparável, transmite ao novo portador uma porção de poder e habilidade do antigo. Então já sei quem vai usar essa aí. Mas já rajada de vento? Nem precisa perguntar. Maga coloca aqui. Pois é, tem que esperar lançar pra saber. Especular é difícil. Quando lançar a gente vê. Seja em qual cultura lançar e seja lá do que vier, é lucro, velho. Só de ter Kislev no jogo já fala assim, caralho, Kislev braba. Pronto. Pergunta, alguém consegue recrutar exército da arca do Lokir? Eu acho que não, né? Porque a dele é como se fosse o barco dos piratas, então não tem aquela aura da arca. Então não vai adiantar muito colocar essa galera aqui, tá? Bom, Loki, você vai ter que sobreviver um tempo aí, porque eu tô chegando aí, mano. Mais ou menos. A gente vai ter que fazer uma... Nossa, você já chegou na costa da Bretônia aí, né? A gente tá indo por baixo aqui. Se a gente tirar a Bretônia do nosso pé, ou conseguir entrar aqui na Bretônia e depois atrapalhar o Império, já dá uma bastante dor de cabeça lá no... No exército deles lá de cima. Yes, Supreme Sorceress of Grand.
Não tem nenhum exército do Império aqui perto, né? Já olhei. Se aparecer do nada é foda. Tá, pega 4 guardas negros na garonde aqui. A gente bateu no exército, tava aqui ou ele fugiu? Eu não lembro. Eu acho que ele fugiu. Só pra checar, deixa eu descer aqui. Opa, aqui ó. O cara tá ligeiro, velho. Deixa esses dois dando junto. Almirante Catra, estão recrutando seu exército aqui, né? As duas guardas. Eu tô montando dois exércitos aqui. Pra gente ficar decente e lá ajudar depois também lá no Império. Que eu tô precisando de mandar todo mundo lá, velho. Não ia brigar com o Império, né? Mas. E o Jack Sparrow também tá fugindo aqui, porque o Império tá louco atrás dele, velho. E o Malekith não quer entrar na guerra, então. Tô meio ferrado. Pois é, tá 888. Mas não chega em 900 nem fudendo, é uma maldição, velho. 888 seguidores. Vamos tentar chegar aí até março, né, velho? Presente de aniversário pra mim, gente, por favor. Que meu aniversário é dia 5. Então vocês estão autorizados a cantar parabéns aí, tá? Tá, Jack Sparrow já meti o pé. Aqui já coloquei coisa pra construir. Aqui não tem nada. Aqui dá pra melhorar a guarnição, mas eu não vou. Rexoatio. Estrada já tem? Não. Então faça estradas. Aqui pode melhorar para level 3. Herói que não se moveu. Vamos lá em direção às terras do Império de novo. Tá. O Império tá bem ocupado ali aproveitando as terras de Albion dele, que ele adorou ficar em Albion, né? Como deu pra ver. Bom, Malekith, eu espero muito que você consiga bater bastante na Bretônia, velho, pra ela pedir arrego. Porque ela ainda tem 21 cidades, então... Vamos lá, eu confio em você, Malekith. Estou resolvendo a treta aqui em cima também. Será que eu deveria fazer uma emboscada? Não possui momento suficiente para assumir essa atitude. De fato, não possuo. Então deixa quieto, só passo o turno aí. E prepare-se para ver os 57 stacks do Império se movimentando. Engraçado, quando chegar a invasão do Archeon, tanto o Malekith quanto o Império tá fudido. Porque vai nascer exército dos dois lados, né? Dos dois extremos. Mano, olha esse Volkmar, cara. O cara virou um pirata, ele tá me seguindo o mar inteiro, velho. Caralho, velho. Nem o caos é tão insistente assim. Ainda bem que o Catra não tá em marcha, né? Esse exército vindo da Star aí tá foda. Os caras são mais piratas que eu, velho. Tem como não. O que é Arca Negra perto dos barcos do Império e da Bretônia, velho? Aí fudeu. Jack Sparrow, mais uma vez, com azar.
não dava pra saber que tinha um cara ali, né, velho? Tem a cidade ali, mas não vi se tinha exército. É, Jack Sparrow, tá difícil pra você, mano. Até o Caos virou pirata agora. É o Boris, né? Como sempre, me seguindo também. Daqui a pouco ele aparece aí em algum lugar. Mano, olha, olha os cintos fronteiriços, eles nem estão em guerra com eles, olha onde eles estão. Eu duvido muito que eles vieram até aqui pra caçar o Caos. Forçado a servir, os detritos da sociedade podem ser reutilizados de forma eficiente nas mãos do Estado. Mais ou menos, enfim, né? Não vamos entrar nessa discussão aí. Capacidade de recrutamento local mais um para todas as províncias. Flutuar no mar. Se você mantém o almoço na barriga enquanto todo mundo está gorfando, a marinha é seu lugar. Passou vários turnos no mar. Você também é a mesma coisa. Tá low here. Vem pra cá. Que a província aqui é o Fjord dos Trolls, né? Olha lá, quem já tá aqui, ó. Imperador Calfrans, com seu exército poderoso de espadachins. Faz a emboscada que a gente vai esperar ele aí. Põe essa noiva de Kenny pra ganhar resistência física. A devoção profunda que ela tem pelo Deus das Mãos Sangrentas a levou a ser abençoada com a capacidade de resistir a golpes corpo a corpo melhor do que nenhum outro. Tá, sobe aqui rapidinho vocês. Vamos repor esse exército aqui. Nas terras do Malekith, porque no mar tá recuperando de jeito nenhum, velho. Mesmo com não tendo porto aliado por perto. Aí você pode vir pra cá, que você vai pra estar lá depois. Tá aqui com você, eu não coloquei esse herói mestre em ninguém ainda, então. Master Druki! Black-hearted Dreadlord! Master Druki! Master Druki! Master Druki! Master Druki! O Império quer guerra? Pois ele terá uma guerra. É hora de libertar, meus amigos, o famoso exército. O exército que poucos mencionam, com medo de seu poder. O exército que nenhum mortal viveu para contar história. Pergunta agora é, meus caros subs, que tipo de herói vocês querem ser nessa briga? Porque o exército de heróis será lançado, velho. Cansei. Império me incomodou muito. Aqui também. Mais um. Não dá, já tá no limite. A feiticeira dá pra pegar também. Vou pegar uma feiticeira da morte. Sorceress of Grond. Se você quiser mandar com outro nome, fala aí, senão eu coloco o Nick. E uma das trevas. Who seeks my malice? Nice. Tá, agora aqui nessas frotas, temos que tomar uma medida drástica aqui para bater na Bretônia, então, por favor, aproximar as embarcações aqui. Aqui. Que a briga dos Sete Mares está acirrada aqui, velho. A gente pode falar Sete Mares no Warhammer? Não sei quantos mares tem no Warhammer. Tá, agora você fica aqui perto. Aí você vem pra cá.
E você vem pra cá. E Cassião de Parravon. Vira história. Pedra da Alvorada, uma pedra preciosa que brilha a cada alvorada. Dizem que o portador é resguardado por um campo invisível. Nice. Bom, capitão de mar, essa pessoa tem pleno domínio dos meandros da navegação. Conquistou vitórias em várias batalhas navais. Liderança mais 5 ao lutar no mar. Velharia e traição. Sempre irá vencer a juventude e exuberância. Derrotou o Cassião de Parvon. Velocidade mais 10% para todas as unidades do exército do Ifrit. Ok, vamos colocar isso aqui para todo o exército ganhar dano de magia, o que ajuda muito na resolução automática. Elfa Bruxa Serimans. Como é que é? Semiranis. Opa, Semiramis. Ok. Vamos colocar isso daqui para fazer a manutenção dos carabes. Nosso senhor de exército aqui vai ser. Opa! É o senhor do pavor, vai. Black-hearted Dreadlord. Mas nem precisa colocar pra bufar a unidade, né? Porque exército de heróis, então é só porrada. Esse aqui será eu. Só pra gente saber qual que é o exército de heróis depois. E no próximo turno eu passo todo mundo lá pra suas devidas posições. Quem subiu de level aqui que eu não coloquei, que tá alertando? Catra. Coloca o Ode Eterno. Não, Ode Eterno não tem mais elfo nobre, não precisa. Coloca. Investida, se você ataca o dragão. O outro almirante também subiu de level, pode colocar. Prisão cirúrgica. Beleza, algum lugar que dá pra construir alguma coisa. Muralha aqui, dinheiro. Esse daqui. Tá louco, a gente tá esperando a emboscada, né? Pegar o Franz da emboscada aí. Aqui já estão recuperando o exército. Eu só vou receber as unidades no próximo turno. Irina também tá recuperando. Essa daqui tá chegando ali pra atacar a Estália. Bem, ele vai terminar de recrutar os guardas negros na garagem no próximo turno. Aí eu vou colocar mais coisas pra recrutar. Mas e como é que tá as funções aqui? Tá quase no level 5 aqui e outro também já tá no máximo, beleza. Pra liberar esse aqui do Palácio Davis Cavaleiro. Eu não tenho dos dragões? Nossa, eu não fiz dos dragões, velho. Aí, trolei. Vamos fazer o seguinte, então, tiro de ordem pública, porque seja lá o que vier de ordem pública aqui de rebelião, a gente defende, velho, tranquilamente. Com essa torre de bola de fogo intensa. Aí depois eu deixo conseguir um negócio de dragão, pra gente poder recrutar aqui. Falta dois piratas, mas por enquanto eu vou ter que me defender do Império, da Bretônia, né, velho? Enquanto eles não dão as caras aí. Porque tá mais perigoso os piratas da Bretônia e do Império do que os piratas de Horda. Era só o Malekith entrar em guerra com o Império, e iria me ajudar muito. Mas mesmo que eu me ofereço pra entrar em guerra com todo mundo, ele não aceita. Entrar com a coisa do Império. Então tá meio difícil, velho, lidar com o bebê Malekith aqui. Conduzir das Trevas pode ser bastante útil, mas acho que não, por enquanto não vou pegar não. Vê que dura 15 turnos, né? Não, vamos pegar assim. 15 turnos é um bom tempo pra gente entrar nas terras do Império e causar um terror, velho. Vamos lá. Ele não tá cara Languille, velho. Tá com 7 stack lá, vai esperar a Bretônia fazer mais stack pra se defender.
Olha isso, bicho. Opa, Carnabait. Vamos lá emboscar o Império só pelo meme? Que eu não fiz nenhuma emboscada nessa campanha ainda, eu acho. Eu devo ter feito, sei lá. Pera aí, vamos lá. Rage, fight, plunder. Dois cavaleiros semigritos de alabarda, né? Não posso mandar monstro pra cima deles, velho. Mandar monstro em cima disso aqui é igual a morte. Aqui atrás tá bem tranquilo que é só espadachim, né? O Império tá sofrendo um pouquinho na qualidade dos monstros, hoje monstro da infantaria. Monstro sou eu. Tá 37, eu acho. Minecraft nórdico. Tá, os carrascos vão ficar aqui na frente fazendo a limpa. Loki fica aqui também para bater no Franz. Vocês aqui. Aqui. Eu vou deixar mais uma infantaria aqui para segurar os semigrifos também. Tá, a gente começa, pausa. Vocês vêm pegar esse cara aqui, vem pegar os semigrifos, semigrifo, atira nos semigrifos, pega o barco com a roda de flagelo, se joga aqui, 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 magia. Lá na frente, compensaria, vamos jogar aqui, ó. Na verdade, a de gelo ia ser melhor, né? Dá pra super lançar de gelo? Não, então... Gelo aqui. Tá, o Franz tá quase nas últimas. Aí, só pega ele, porque senão ele vai levantar voo no passaralho, velho. Aí, levanta o voo, e agora você vai fazer o que, Loki? Só tem a tripulação do barco ali ainda que não fugiu. Ok, vamos acelerar aí e perseguir o que der. A gente finaliza o exército depois. É que o jogo tá em early access também, né? Então muita coisa provavelmente vai ser implementada ainda. Mas já é uma temática que eu curto, sobrevivência e temática nórdica junto. Então já me bastou. Três aqui. Aqui tem 22. Ó, predict. Ó, predict. Ó, predict. Pera, esse aqui não deu. É, soltei errado esse aqui. Ó, predict. Caraca, essa rabada matou uma galera, hein? Tá boa. Quanto tem aqui? Dois. Todo mundo nesses dois. Sem misericórdia, sem sobreviventes. Esse é o jeito do elfo negro de ser. Drown them.
Tá, vamos pegar aqui a reposição. Fugiu só o Franz e um semigrifo. Vai ter live de aniversário? Provavelmente eu vou estar aqui no meu aniversário, velho. Então, no finalzinho de 2017 eu peguei a internet. Segundo semestre. Quer dizer, eu comecei a faculdade em 2018, né? Calma. Eu tô bugado. Quando que a gente começou a faculdade? né? 2017, 18, 19, 20. Não, foi 18. Então foi... É, foi 2018. É isso aí mesmo. Só em 2018 que eu peguei internet boa. Está correto. Porque no finalzinho de 2017 eu tinha começado o canal, mas eu ainda tinha internet ruim. E eu demorava 23 horas para subir um vídeo. Era super divertido. Pois é. Fazer live é bom demais, né? Você senta aqui. Tipo, eu já estaria jogando normalmente esse horário, né? Porque acabou o serviço, não tem nada pra fazer. É sentar aqui e jogar. Então fazer live é uma maneira de poder compartilhar os jogos que eu gosto de jogar aí com pessoas que também têm o mesmo interesse. Então fazer live é maravilhoso, véio. Por isso que eu fiquei mega empolgado quando finalmente eu pude fazer live no YouTube, né? É um tributo. Durante o encontro mensal da corte, um dos seus senhores traz um baú repleto de ouro. Ele estufa o peito e afirma que o baú é uma contribuição à coroa. Certamente ele espera por um resquício da sua agraciação e do prestígio decorrente. Tá, aceito o ouro, hein? Adoro ouro. Tá, aqui embaixo então. Venham, meus caros. Release the Kraken! O Império não saberá o que atingiu ele. My time! My talents! Who seeks my all shall be mine! Fear my malice. This is real military might. Black-hearted dreadlord. A gente poderia ficar aqui, ó. Ó, o cara tá em marcha aqui. Agat. Será o primeiro cobaia. My journey begins. High Beastmaster. Master Drake. Skills to show. Dreadlord. Faltou algum herói que eu não coloquei? Eu posso pegar mais mestre, provavelmente, que não tinha mais ninguém pra pegar, né? Master of Naggaroth. My time. Master of Naggaroth. Tá, pode colocar agora o negócio da Hydra aqui. Black-hearted. I admire your darkness. Dreadlord. Nossa, 11 heróis, velho. 11 heróis tem que dar. Fear my malice. Tem que dar com certeza pra matar esse cara aqui. Vamos descobrir. Se não for aquele mapa bugado no meio da água, né? Tá, não é. Então, vamos lá com o nosso exército full heróis brigar com a Bretônia e levar pro primeiro test drive aí. Withdraw! É, meus amigos, acho que eu vou virar um canal de react de Big Brother, mano. Pra crescer na Twitch. Depois a gente muda o conteúdo. É o jeito. Partiu? Vamos comentar sobre Big Brother Brasil? Falar como eu odeio cada pessoa presente naquela casa? Tá achando que é do cancelamento da Carol Conká? Eu não faço a menor ideia do que tá acontecendo. Esse é meu nível de interesse. Espero ter ajudado.
Já aconteceu, já era. Agora eu sou um canal de Warhammer que comenta sobre Big Brother enquanto eu tô jogando. É, é tarde demais agora. Só aceita. Eu que vai morrer pra caralho, obviamente. A força está nos heróis. Pull back! Nagel Ruffy! Dreadlord! Eager for blood! Tá assassinos! Essa profetisa da vida vai cair rapidinho, vambora. Olá, exército de heróis! Tei! Quero ver, ter forças para brigar com isso agora, Britônia! Eu desafio você! A sua elfa tá em algum lugar aqui, velho. Aqui, ó. Semiramis. Tá em algum lugar de Samburruca. Você é essa aqui, ó. Essa que tá aqui. Dando piruleta aí, ó. Ninguém venceu o exército de 20 heróis, mas esse aqui tem 11 ainda, né? Então... tem chance da bosta. É por sorte, temos uma arca negra nos ajudando. Venham, venham, fracos. Em frente, minha lâmina. Esse cara aqui já era. Modo. Esse aqui é um almirante, um dos últimos que eu recrutei, velho. Você não vai salvar seu general, esquece, rapaz, tá cercado. Já era. Só chora e cai do cavalo. Só chora e cai, aí. Oh meu Deus do céu, cadê a bandeira desse cara? Cavaleiros errantes, vamos lá. Tome-lhe. Agora a gente usa aqui um flagelo de Kane. E prepare-se para o Kabum! O exército de 20 heróis já é mortal, com o flagelo de Kane. Saiam daqui, criaturas patéticas! Eita, FPS foi pro caralho! Nossa! FPS foi. Nossa, sumiu o FPS. Essa fumaça que destrói o FPS. Minha cara deve ter travado pouco pra vocês. Cavaleiros do chão, vamos lá. Foot Knights. Cavaleiros terrestres. Cavaleiros do pé. Você não é tão bom assim, Bretônia. Ih, Semiramis aqui, ó. Ih, se empolgou, se empolgou.
Master Druki! What now? Relaxa, relaxa, acho que ela sai viva. Battle ready! Pera que mesmo vai correr, senão vai dar uma magia agora, né? 40 segundos pro flagelo de Kane, senão explodia todo mundo aqui que falta. Resista, pessoal, resista! Força, ninguém vai bater em vocês, mano. Relaxa. Relentless. Tá safe, tá safe. 230 de vida, tá vivo ainda. Master Druki! Carnage! The lady's blessing is lost! 230 de vida ainda, 216. Calma lá, calma, calma. Tá, correu ali. Lembra de matar esse Lost Sans, por favor. Que eles estão atrapalhando bastante com esse causar terror aí, velho. Mas eles não tem causar terror, né? E aí, Victor, beleza? Boa noite. Master Druki! Vou mandar agora o flagelo de Kane aqui, então. Lance a braba. Adeus, unidades. Uma artilharia agora, uma artilharia, artilharia. Oh, não, ele vai pegar minha maga. Ah. Maldito covarde, receba essa magia. Ele desviou, ele é muito bom. Ele é muito bom, ele desviou. O cara é brabo, velho. Achas que vai fugir? Tem certeza disso? Pô, eles estão em marcha, não precisa perseguir. Beleza, só morreu o almirante. Acontece. Plotting a course. Almirante está a mimir. Supreme Sorceress of Grant. Docking. Docking. Lord of the Black Court. Tá, aqui agora a situação desses barcos. Vou tentar pegar esse exército aqui de baixo. Tá, Alison. Não consegue fugir, né, Moisés? Não consegue. Veja, Lua, enquanto eu destruo as suas embarcações. Ruína dos humanos, mate-os todos, que sejam recebidos de braços abertos pelos falsos deuses que tanto veneram. Isso aí. Já vamos vindo pra cá, ó, na cara dele. Pera da alvorada, já peguei. A gente tem que deixar esse exército mais forte, né, velho? Principalmente aqui as elfas bruxas. Elas não tem nem armadura, velho. Então. Equipara as coisas aí. Aqui já não tem mais item. Aqui também não. Tem arma. Só mais uma arma. Na verdade tem umas piores ali. Arma comum. Espada de anti-heróis. Isso aqui. Como eu sempre falo, toda vez que eu faço esse exército, a única desvantagem de fazer exército full herói é esse aqui. 57 horas de você equipando e dando level up. E aí, Goto, boa noite. O Hexwatch vai pro level 5. Aqui. Fala que você pode reduzir a manutenção da galera, que embora minha renda tava mega alta, já está decaindo de novo. Já tá fazendo um monte de exército. Tá, Lokir. Kalfrans, que sumiu aqui, voltou da emboscada. A Tower calls. Enslave them. A gente alcança o Fjord Trolls já, então.
Cadê? Coloca para a ordem pública. O que eu ganhei aqui? Anel da escuridão. Uma fumaça negra emana de dentro do Opala contido nesse anel, criando uma cobertura que oculta o portador. Você está usando o que, velho? Coroa do ferro negro. I am victorious. Ah, e eu ainda não consigo fazer a missão de busca do cidadão aqui, né, velho? Que por algum motivo ela está amaldiçoada, velho. Attend me. Your order is dismissed. Dá até pra resolver tomar isso aqui, já que não tem ninguém perto. Só um exército patético do Império. Tormenta Metálica. Por trás dessa máscara dourada se esconde o rosto ínfame de um perdedor. Derrotou o Baltazar Gelt. Armadura mais 6 para todas as unidades do exército. Tá, aqui a gente melhora. Deve ter liberado o carruagem de flagelo que estava regimentando amado. Não, no próximo turno. Tá. Então, falta um corsário. E a última vaga ali é quando liberar a galera do flagelo. Lowkir o poderoso, mano. Respeite Lowkir. Sim, nessa live nós adoramos Lowkir. Ó. Mandaram até um fogos pro Lowkir, velho. Você é louco, o cara é muito famoso, velho. Não, não é nem bugar, velho. Tipo, o objetivo da missão de busca. Concluir o encontro no mar. Desde o começo da campanha a gente já fez vários, velho. E não apareceu. Tá, vamos fugir aqui, né? Porque o Império está vindo duraço atrás desses exércitos aqui enquanto eu tô repondo. Tá, alguém quer não mexer? Se eu não tiver bug na minha live, né, velho? Eu sou um perfeito tester, velho. Eu pego todos os bugs possíveis que ninguém nunca imaginou, velho. Eu sou aquele cara que, quando eu vou procurar um problema que aconteceu no meu computador, que você fala assim, ah, tinha um problema no meu computador, achei num fórum de 15 anos atrás que alguém teve esse problema. O meu não, existe problema. É incrível, velho. É um espécime a ser estudado, velho. Aí vai eu lá tentar descobrir sozinho como é que resolve. Tá, você, meu querido, o que eu posso colocar pra você nesse exército lindo e maravilhoso? Vamos pegar dois altar. O que mais? E projétil, né? Que você não tem projétil. Tá lá. Vamos lançar o inimigo do Batman daqui a pouco aí, velho. Famoso Bane. E é isso aí, já mexi todo mundo, então segue o jogo. Teodric Gausser acho que está voltando pela direção do barco. Tá vendo que tá dando bosta aqui, vendo os barcos da Bretônia afundando no horizonte, né? Programas alternativos? Como assim? Eu só queria que acordasse amanhã e aparecesse na minha Steam Warhammer 3 disponível para jogar. Só isso que eu queria, mano. Aí eu ia ser igual aqueles caras do Diablo lá, que quando lançou Diablo 3 o cara morreu de ataque cardíaco após jogar 48 horas de Diablo, sem parar. Eu aí. Caraca, o sumo ceifador fez a limpa, velho. Não, não comprei não, a Creative Assembly vai mandar pra gente, né? Tem por que comprar. Vai fazer maratona? Não 48 horas, mas eu vou jogar bastante no dia sim, velho. Provavelmente com todo o lançamento da Creative Assembly, eles costumam lançar no meio da semana, né? Isso que me fode. Se fosse numa sexta, meu, dava pra estourar jogando, velho. Que a DLC dele sempre lança numa quarta, quinta. Aí é complicado. Se eu queria que do nada do cartão do Bolsonaro fosse vazado pra mim comprar uma casa. Ué, mas a gente não tinha vazado uma vez? Você não comprou naquela época? Aí você vacilou.
Ao Luin Leon Curvin na inocência, a gente vai batendo mais de heróis. Sabe de nada. Quando lançou Path of Exile, eu fiquei uns 3 dias jogando direto, nunca mais. É, bicho. Aí vacilou, não tinha que estar dormindo aí, podia ter uma casa agora. Podia ter até duas. Pô, hoje eu fiquei feliz e me senti o cara dos negócios, gente. Deixa eu contar pra vocês a minha experiência aqui, velho. Experiência de mestres do capitalismo, atenção. Eu aqui, um jovem investidor, né, velho? Comecei nesse ramo aí agora, me arriscando a perder dinheiro. Vamos lá, atenção. Não, calma, calma, deixa eu contar a história. Aí coloquei lá, comprei umas açãozinhas de leva ali, baratinha, que é o que dava pra comprar. Falei, mano, vou colocar aqui, não tô precisando desse dinheiro aqui. Vou deixar aí, se der pra vender, cara, deu, se não der, paciência. Comprei o bagulho, acho que tava 1,39. Você compra em pacotes de 100 ações, tá? Pra quem não sabe. Então, se você comprar 1,39, você pagou 139 no pacote de ações, né? E aí você tem que lucrar nisso ou tomar um prejuízo do cara se você vender antes, de ficar bom. Aí hoje eu vendi, acho que foi a 1,67, velho. Não, é, 1,67. Pô, fiquei feliz, hein, mano. Caraca, me senti o businessman, velho. Cê é louco, mano. Caraca. Assim, se fosse uma ação que vale 1.000 cada uma, sei lá, que eu sei que deve ter, aí eu teria lucrado por milhões aí, mas enfim. A gente é peixe pequeno nesse bagulho ainda. Tá louco, eu já mexo você aí que estão vindo fazer emboscada em você. Violent delights. What do you seek? Esse Elspeth tá muito carente, velho. Pera aí. Entertainment. Vem cá, Elspeth, vamos trocar uma ideia Who aqui. seeks me? Ideia séria. Noble of Naggaroth. Tá Supreme você Sorceress aqui. of Grant. Landing. Landing. Não, cara, para de pegar do barco. Fangs and talons. With noble purpose. Tyrant of Naggaroth. Lord of Fear. Mas um dia a gente chega lá, um dia a gente chega lá. A gente vai subir no patamar. É, quanto mais você sobe também, né, maior a queda se fizer bosta. Então, o medo é real. Dreadlord, at your command. No pity. I've skills to show. Mais um herói para o nosso exército. Aqui depois outro. Master of Naggaroth. Master of Naggaroth. I will continue. In time. This is real military might. Naggaroth warrior. Eu poderia tentar concluir outro encontro de mar ali pra ver se dá alguma coisa da missão, né, velho? Eu vou tentar lutar. Vamos tentar lutar porque eu acho que eu não lutei ainda nenhum desses encontros. Vai que tem que lutar pra dar certo, né? Vamos fazer isso. Então, papapá, pipipi, saquear. É só porque eu quero lutar e o exército mais forte. Vamos lá, eu vou lutar pra tentar ver se a missão de busca conclui lá, né? Que tá foda. Carnage and bloodshed await. Beleza, guarda neles na garagem. Vamos ficar aqui. Aqui. Medusa aqui. Medusa do altar aqui. Senhora do Pavor aqui na frente. Vamos lá. Em direção aos morteiros. É, aquelas cartinhas de. Eu não sei qual que é o Pokémon que tá agora, mas. Tem aqueles cards de Pokémon ainda, né? E isso aí vale uma nota se você pegar as cartas raras, velho. Até hoje, filho. A galera coleciona, pô. Ah, essa coleção deve ser das cartas antigas, né, velho? Aí acho que não deve valer, não.
Sem querer te desanimar, assim, mas... eu acho que não deve valer. Tá, vem pra cá vocês, vem pra cá vocês, vem pra cá vocês. Aqui. Se não concluir agora, meu parceiro, eu vou ficar bem puto, hein. Eu tô aqui lutando só pra concluir essa bagaça. Oh no. Derreta, derreta! Esse cara aqui, ó, plau. Se eu concluir agora que eu lutei a batalha, aí eu realmente não sei o que fazer, velho. Black Guards! Die, weaklings!